O ministro das cidades, Gilberto Kassab, e o governador Luiz Fernando Pezão participaram da cerimônia de entrega das chaves dos 480 apartamentos do residencial Três Poços em Volta Redonda. As unidades integram o programa Minha Casa Minha Vida do governo federal e beneficiarão 1.900 famílias. Os investimentos foram mais de 30 milhões financiados através da Caixa Econômica Federal. Só alegria, só felicidade, porque eu vou entrar porque é meu, né? Minha casa, minha vida. A gente tem um programa Somando Forças, onde os municípios escolhem as suas ações. Se eles escolherem uma infraestrutura para um terreno para abrigar, para desapropriar, a gente apoia. Eu sempre me coloquei à disposição de apoiar todas as cidades, de colocar a cidade, de pedir aos concessionários da gente facilitar ao máximo as instalações desses empreendimentos. Nós vamos lançar ainda no segundo semestre agora um grande feirão junto com a Caixa Econômica Federal, onde a gente vai facilitar a aquisição de apartamentos, casas para funcionários públicos, diminuindo o juro, diminuindo a taxa, o Estado apoiando. Vai ser um grande programa que a gente quer lançar, se Deus quiser, em agosto. Ministro, foi uma satisfação, você encontra muitas dificuldades à frente do Ministério. Qual a satisfação de estar entregando uma obra como essa? Mais satisfação é sempre uma emoção muito grande participar com um momento como esse. Hoje foram 480 famílias. Vocês perceberam que eu pedi para levantar a mão? Quem pagava aluguel? Todos levantaram. E a grande maioria pagava mais de R$300 por mês para morar numa favela, na beira de um córrego, de favor. E essas pessoas agora, além de deixar de morar nessa condição, elas vão morar num imóvel que é deles, de qualidade, e pagando uma prestação em média de R$50. Isso é levar dignidade. Mais uma grande obra, mais uma grande entrega, com presença aqui, entre outras autoridades, do governador Pezão e do ministro das cidades, Gilberto Kassab. É o projeto Minha Casa Minha Vida, favorecendo aí a milhares de pessoas em todo o Brasil e aqui na cidade de Volta Redonda, nessa entrega aqui no bairro Três Poços. Realmente o clima é de felicidade, de satisfação, festivo e, é claro, favorecendo aí a população de baixa renda, a classe média. Realmente um clima muito interessante. Parabéns ao governo do estado e a parceria com o governo municipal por mais este grande trabalho.